You gave a warning, but you never give the signals that I'm wanting. You know that I crave all your attention. It's danger. I don't know if this is it. Is this it to you? When you say you do, you don't, leaving me no clue. If yes, no, and no, it's just tell me what you want. I'm a man to know what's going on. Eu, Renato, recebo você, Maria Carolina, por minha esposa. Eu, Maria Carolina, recebo você, Renato, por meu esposo. E lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Devils do. Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the crowd. Rising. Queria falar que a Carol é a mulher da minha vida. E muito obrigado por tudo que a gente já passou nesses 8 anos. Estamos construindo uma nova página da nossa história a partir de hoje. E tamo junto e vamos curtir demais a festa, turma! Alegria que todos nós acolhemos vocês, Renato, Maria Carolina, para celebrar o amor que os une. A palavra de Deus está se concretizando na vida de vocês dois hoje. Vocês entram nesta igreja noivos e saem desta igreja casados, abençoados por Deus. A partir de hoje, vocês estarão unidos, casados, por toda a vida. O casamento de vocês vai ser bonito como hoje, esta grande festa.